colher coisas que você jamais imaginaria que ia colher. A obediência a Deus vai fazer você olhar para a sua casa e ver que Deus realmente está lá. Glória. A obediência dos irmãos. A Bíblia diz, Deus falando, através da boca de Samuel, Deus tem mais prazer na obediência do que no sacrifício. Oh, glória. Não adianta nós sacrificarmos, sacrificarmos, sacrificarmos. E no momento que Deus fala para nós, faça o que eu estou mandando, virarmos a costa e falar, não, Deus, para mim é muito pesado. Não, Deus, para mim não dá. Não, Deus. Tem misericórdia, Jesus. Deus está dizendo para você, não adianta você fazer de um lado e esquecer do outro. Se você obedecer, aleluia, Deus vai fazer por você coisas grandes nesta vigília. Aleluia, se você não obedecer, Deus vai fazer coisas grandes. Você vai ver que Deus vai começar a mudar a maneira de trabalhar. Aleluia. Você vai ver a obediência.